E aí pessoal, tudo bem? Rafael aqui pra mais um vídeo. E hoje trazendo uma gameplay aleatória de Guns in Slither. Se eu não me engano o nome é assim, tá na thumbnail do vídeo. E também tá escrito aí no vídeo aí. É um nome meio difícil de complicar, é um pouquinho complicado de pronunciar. Mas o jogo é praticamente... Sabe aqueles duelos faroeste? Aqueles duelos de faroeste, lá um olhando pra cara do outro, segurando, pronto pra disparar? Então, praticamente o jogo é o mesmo sistema, só muda que você é uma gelatina. Vou estar aqui fazendo aqui, porque eu já tô no nível 3 aqui, porque eu... Como pode dizer, é um jogo que eu já tava jogando um tempinho, eu decidi gravar pra vocês aqui, só pra trazer um conteúdo diferente aqui, pra não ficar tão mesmo, toda a mesma coisa no canal. Uma mudadinha. É um jogo online em si, todos são... Eu sou o carinha de vermelho. Eita. Eu quero desbloquear agora uma besta, que é a arma que tira flecha. Deixa eu dar uma baixadinha no volume também. Mas o jogo é basicamente isso. É duelos. Que você... São duelos. É muito divertido o jogo assim, pra, se você quiser passar tempo assim. O jogo também funciona sem internet. Se tiver sem internet, dá pra jogar. O jogo tem que ser muito engraçado, tipo, dos personagens, a movimentação dele, assim, nos dando. Eu só queria que a bala arrancasse pedaço. Nossa, tipo, você imagina assim, acertar no braço, arrancou um pedaço do braço. Que é mais legal, mas... Vamos ver, torcer por... A produtora adicionar, como pode dizer... Mais dano aos personagens. Nossa. Tá com pouca vida. Putz. Tá com pouca vida, eu tinha que ter restaurado a minha vida antes. O jogo é basicamente esse sistema. O jogo tem, às vezes, o jogo te joga de surpresa no meio de uma batalha. Tipo, do nada o jogo fala assim, toma, te joga assim no meio. Eita. Mas o ruim é que tem comercial. Fazer o que, né? Todos os jogos tem propaganda. Não dá pra fazer muita coisa sobre isso aí, né? Esses daqui são em arena, são muito complicados. Tipo, decidir, ó, viu que eu não tô ali. Quando eu levanto, passar pra cima o dedo, vai começar a partida. É muito difícil, porque, tipo assim, se eu puxar pra cima sem... E, ó, eu vou spawnar, e quem atirar primeiro? E eu acertei na arma dele. Assim, se você não conseguir atirar tempo, você cai pra trás. Esse é o problema. Não importa se você sobreviveu à bala, porque tem... Com essa escopeta aqui, você pode derrubar o personagem com um tiro só. Vamos ver se eu consigo fazer esse mérito. Não, mas tô vendo na cabeça bonito. Tchau. Tem que ver se você consegue dar um tiro assim, em insta-kill. Uma vez eu consegui, o cara caiu bem na minha frente, assim, eu tava levantando a mão e só disparei. Foi tipo, um queima-roupa bonito aquela ali que eu fiz. Nunca mais consegui fazer aquele queima-roupa. Tem vezes que o personagem se joga em cima do oponente, é bem muito divertido o jogo. Vocês vão gostar, pra quem quiser jogar. Ó, agora eu consegui o insta-kill. O seu objetivo do jogo é pegar essas estrelas que você conseguir subir mais de level. Você vai subindo level de... Vocês têm objetivos pra cumprir, tem tiro ao alvo. São bem... Os tiro ao alvo eu acho mais complicado de fazer. Eu tô sem facecam porque já que aqui não dá pra usar o controle, então meu dedo fica bem na frente da câmera. Então fica bem complicado de gravar com facecam esses jogos que não dá pra usar o controle. Legal a cara, deixa pra meu personagem fica. Só não entendo porque ele tem um monte de lagosta. É uma boa pergunta. Eu não sei porque ele tem um monte de lagosta. Mas, pessoal, fiquem ligados que amanhã... Amanhã não, no próximo vídeo. Porque esse fim de semana não vai ter vídeo. E nem segunda-feira, por causa que... Já que eu vou estar fora esse fim de semana. Vai ser bem complicado eu chegar em casa e gravar o vídeo pra segunda. E esse cachorro do caramba. Filhos de uma mãe. Que eu vou fazer cachorro quente com esses bichos aí daqui a pouco. Começar a latir agora, mas fazer o quê? Não posso fazer nada, né? Não inventaram tranquilizante, hein? Mentira, inventaram, só não consigo comprar. Mas, falando assim... Esse cachorro não vou ficar quieto. Esse cachorro não vou ficar quieto, é só começar a gravar isso. Agora essa vizinha gritando. Viu que aqui é um ótimo lugar pra gravar vídeo, pessoal? É esplêndido o local. Mas... Ó, vamos ver se tá pra ali. Ai, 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 a próxima recompensa é a besta. Eu vou me liberar. Vou liberar uma besta. Já tô liberado, então.
Não, é voltando, pessoal. É, não vai ter vídeo sábado, nem domingo, nem segunda. Por causa, já que. Só se eu conseguir voltar domingo, mas acho que vai ser bem difícil. Mas. Nossa, é horrível esses aqui. Tipo, que eles colocam. É, disparar de longe é horrível com as armas. Mas voltando a falar mesmo assim. É, não vai ter vídeo por causa que então eu vou estar fora de novo esse fim de semana, de segunda-feira. Mas sexta-feira vai ter um vídeo Grand Theft lá. Se prepara lá, pessoal. O vídeo vai ser muito bom. Tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Vocês não vão se arrepender de assistir do vídeo Grand Theft de terça-feira. Vocês vão gostar bastante. Então, fique ligado no canal aí que vocês não vão se arrepender, beleza? Mas vamos continuar aqui nossa batalha que vai liberar a besta. Olha aqui o tempo de vídeo, pra não ficar tão puxado. Bye, bye. Carrega. A desvantagem está na hora que o reload dela é um pouquinho mais demorado. Mas se os dois atiram junto, é dá vantagem. Mas tipo, se eu atirei, eu tô carregando, o cara não atirou, daí você se ferra. Porque a chance de sobreviver a uma dessa é bem difícil. Ganhei. Essas, como eu disse, são muito cagadas que você fazer uma dessas. Espero que estejam gostando do vídeo aleatório aqui. Ah, e meta de 5 likes nesse vídeo, se vocês curtiram a gameplay. Vai ser mais aleatório, não sei se. Só se vocês quiserem, tipo, que eu traga mais um vídeo, mas. Vai ser mais difícil eu trazer um vídeo dessa série aqui. E eu caí. Mas eu. Tem da vida, tem os brasileiros que jogam também, é bem legal. Tem uma vez eu enfrentei um brasileiro muito chato, gente. Olha só, o cara. O cara me deu insta-kill. Ainda dançou. Ah, filho da mãe. Vamos liberar a besta. Vai, vamos testar. Eu nunca usei ela. Como vocês viram, acabei de liberar ela. Vamos ver. Vamos ver como que ela é. Nossa! Nossa, é literalmente. Tem que segurar pra disparar. Ah, bem que eu pensava que ela era tipo, se disparava flecha, não fogos. Não tem muita graça se for ver pra esse ponto aí. Esperava mais dela. Headshot. Tchau. Não é tipo aquela coisa pra. Nossa. Eu pensava que ela tipo lançava flechas. Mas fazer o quê, né? Que tipo assim, eu pensei, ah, vou lançar flecha que daí vai ficar preso nos oponentes, sim. Mas na realidade não. Ai. Toma na perna também. Justa causa, só atirou em mim, eu atiro em você. Ah, pensei que ia cair em cima. Tchau, Felipe. Vamos apagar esse Felipe aqui então. E bye bye. Vamos encerrar aqui. Vamos fazer. Encerrar essa partida aqui. Daí eu já vou encerrar o vídeo. Então. Espero também não perder nela, né? Não. Nossa, deu tempo. Nossa, eu ia já. Nossa, foi por pouco, gente. Nossa, eu ia. Sinceramente, essa eu não ia aguentar. Eu ia tomar uma bonita. Eu ia tomar bonita uma flechada daí agora. Duelo final. Oh. Vou acertar na cabeça, já deu mais tempo. Aí, ganhei.
finalizar bonito, né? É bonitinho esse vídeo. Espero que tenham gostado, pessoal. Curtam, compartilhem mais para vocês poderem assistir. Espero que tenham curtido essa gameplay um pouquinho aleatória, bem diferente aqui no canal. Mas, então, fique com Deus, que é a base de tudo. E até mais, pessoal. Fui.